Será que eles estão aí? Ai. Oi, turminha! Nossa, desculpa! A gente dormiu aqui e acabamos perdendo a hora quase de falar com vocês. Ainda bem que vocês esperaram a gente. Perdoa a gente? Perdoa, turminha! É que essa semana tá muito divertida. Sim, e ontem a gente brincou muito de herói. Então a gente tava cansado, né, Tietá? Acabamos colocando nosso pijaminha e dormimos aqui sem perceber. Vocês acreditam? Ai, turminha, mas que bom que vocês esperaram. Ai, que tal hoje vocês colocarem também um pijama? Boa ideia. Pega o pijama preferido de vocês, coloquem e olha, vamos fazer atividade. Prontos para a atividade de hoje? Hoje a atividade é muito gostosa. E ó, pode deixar lá a apostila, porque hoje não tem apostila. Não. Hoje a atividade é em folha. Nós temos duas atividades. A primeira é essa atividade dessa folhinha aqui, ó. Olha lá, onde tem o alfabeto. Isso. Peçam para a mamãe ou para o papai para separar do materialzinho de vocês essa folha para a gente fazer nossas atividades. Sim, turminha. E junto com a folha, o estojo. Isso, turminha. E olha essa folha. Tem algumas letrinhas. Será que tem todas as letrinhas do alfabeto? Sim! E será que nós vamos usar todas as letrinhas do alfabeto para fazer essa atividade? Será? Tia Thalita, o seu nome se escreve com todas as letras do alfabeto? Não! O meu nome não usa todas as letrinhas do alfabeto, não. O meu nome eu utilizo 4 letrinhas. Ah, muito bem. E o seu nome? O nome de vocês? Usam todas as letras do alfabeto? Muito bem. Não, não. Né, turminha? Imagina como seria grande um nome com todas as letrinhas do alfabeto. Verdade, turminha. Então, para a atividade de hoje, escolham o lápis de cor favorito de vocês. Isso. E depois vocês irão procurar, no meio de todas essas letrinhas, somente as letrinhas que compõem o seu nome e vai pintá-las. Sim, turminha. Após vocês fazerem isso, pintarem as letrinhas que vão no nome de vocês, vocês irão trocar o lápis pelo lápis de escrever, o lápis de atividade. Isso, para no final registrar o nome de vocês, escrever o nome de vocês. Da maneirinha de vocês. Pode pedir para o papai e para a mamãe falar para vocês as letrinhas ou mostrar a plaquinha do nominho de vocês. Mas, ó, vocês que escrevem! Isso, turminha. Na aula remota nós queremos ver os nomes, as letrinhas que compõem o nome de todos vocês. Combinado? Combinadíssimo, hein? Voltamos daqui a pouco. Ai, vamos tomar café? Vamos. Escova dente. Ai, a gente ia dormir mais um pouquinho, tia Jéssica. Vamos escovar dente primeiro. É verdade. Vamos escovar o dentinho que tem mais atividade, né? Tem mais atividade. É verdade, turminha. Até daqui a pouquinho.